Me diga então, como fiquei assim? Se há um outro alguém preso dentro de mim, estou perdido, bem perdido no mundo onde acordei e só te vejo rir. Mas por que eu não sei? Me sinto sem forças pra lutar. Não posso respirar, nem libertar, nem me libertar. E tudo aqui parou. Estou nem tão mortal, nem imortal, nem caindo, nem tão de pé. Mas eu enfim pude te encontrar. E nesse mundo tão sujo e distorcido, sou transparente. Tá, é por aqui? É, por aqui. A gente tem que seguir lá na frente. Lá na frente. Tá Isso. bom, ó, já tá amanhecendo. Então provavelmente. É pra ele estar lá. Se você tiver certo no que você tá falando, ele vai estar lá. Eu espero que ele esteja mesmo. Porque Não, talvez se ele. bem que essa é a primeira vez que a gente tá indo. Eu é a primeira vez, né? Você eu já não sei. É, eu. Obviamente que eu já fui várias vezes, mas. Tô querendo falar pra encontrar o Yato. Ah, tá, né? Mas me diga, por que você não se dá bem com ele? Quer dizer, vocês não se dão bem. Era assim desde sempre? Não, eu não entendo o Yato. Antes ele era um irmão muito carinhoso, tipo, muito mesmo. A gente se dava muito bem. Tanto que sempre foi assim, ele me protegia e eu protegia ele. Só que depois que nossos pais morreram, por causa do acidente da CCG, o Yato simplesmente se transformou em outra pessoa. Ele começou a virar antissocial, começou a ser grosso, começou a tratar as outras pessoas mal, se tornou uma pessoa agressiva. Simplesmente ele foi desaparecendo. Que estranho. Mas uma coisa acho que você não sabe dele. Por que que O quê? você acha que ele entrou pra Guiri? Não sei, porque na verdade ele sempre quis seguir os passos do nosso pai. Nosso pai era um caçador. Então, tanto que ele caça. Mas Ele você se não tornou sabe um por que que ele caçador entrou pra também. Guiri, né? Não, ele nunca me falou. Ele me evita. Ele entrou pra Guiri pra te proteger, Touka. Isso mesmo, você acabou de ouvir. Por isso que ele está do meu Por lado. quê? Não sei, isso ele Como é também não que você queria me sabe dizer. disso? Ah, digamos que eu sei muita coisa, por isso que eu quero recuperar minha memória logo. Tem muita coisa que eu sei. Sabe quando você sabe daquilo, mas não sabe expressar? É basicamente o que tá Sei. acontecendo comigo. Mas é isso. Ele entrou pra Ogiri pra te proteger. Entendi. Por isso que ele te evita o máximo, pra não te pôr no meio, porque a Ogiri é mais perigosa do que você pensa, Toca. Ela vai além do que você imagina. Da onde que você acha que a CCZ tira tanto cagumes? Eles matam os gols e pegam suas Você já cagumes parou pra e pensar passam por de que que a vídeo. CCZ nunca vai pra cima da árvore da Ogiri? Porque eles sabem que eles são fracos comparado a nós bolsos. Você sabia que dentro da Ogiri tinha duas gêmeas, né? Sim, que foram transformadas que nem tu. Exatamente. E sabe da onde que saiu essas, digamos que, como eu posso dizer, criação? Elas Essas não eram transmutação? de um orfanato? E você sabe da onde era esse orfanato? Não. CCG. Eles tentaram criar Mas.
O que eu entendi é que ele estava tentando criar alguns tipo super humanos. Tipo o Arima. Pra matar os Ghouls. É, o Arima ele não era um 100% humano. O Juzo, ele não é um 100% humano. Não, mas o Juzo eu fiquei sabendo pelo Yoshimura que ele não é 100% humano, então, porque ele foi criado por tudo Ghouls. Tudo ele saiu desse orfanato. Tem alguma coisa por trás disso tudo, porque a árvore da Ogiri é tão forte. Ela pode simplesmente então, acabar com a CCG. Mas sempre quando a situação piorava, ambos se retiravam. Ninguém ia mais além. Eu me pergunto uma coisa, Kaneki. Só tinha aquela guerra contra os... a coruja. Eu me pergunto uma coisa, Kaneki. O quê? Se esse tal Arima, que trabalhava pra CCG, não tinha alguma coisa com a... Talvez. É a coruja. E por algum motivo, eu entrei no lugar dele lá dentro da CCG. Será que você não foi a pessoa, o experimento mais parecido com ele? Não sei o que dizer, Toca, mas acho que é melhor achar essa conversa pra lá, porque parece que você acertou mesmo. O seu irmão tá ali. Não adianta, ele não muda. É. Mas eu acho que eu tenho coisa pra dizer com ele. Yato. Olá. Não imaginei que você ia vir aqui no túmulo. Por que você tá aqui? Eu tô visitando o túmulo do meu pai. Ah. Por que mais estarei aqui? Ah, e você, como você tá? Bom, eu vou direto ao ponto mesmo. Você sabe o porquê eu entrei pra CCG, ou porquê eu perdi a memória, essas coisas? E sim. Você tá na Ogiri ainda, tá... né? Estou. Você sabe. A Hinami. Ela está lá? Está. Não, na realidade da Ogiri? É. Não. Ela está na minha organização, não está? Exatamente. Então é dentro da Ogiri. Tá certo. E você sabe que... pelo visto você entrou pra CCG, né? É, eu quero saber o que aconteceu. Tá tudo indo conforme o nosso plano. Tá, mas que plano é esse? Eu não lembro. Eu acho que é o seguinte. Daqui a uma semana, eu vou passar no Teiko e eu vou te buscar lá. E lá você vai saber toda a verdade. Tudo o que tá acontecendo? Tudo o que tá acontecendo. Então tá bom. Eu vou te contar tudo. Mais a Hinami, mais alguém? Não, tá não. As gêmeas sobreviveram? Aí eu já não sei. É, eu acho que elas morreram, então. Você sabe de alguma coisa das gêmeas? Provavelmente elas morreram porque elas lutaram contra o Juzo e eu depois lutei contra ele. Ele falou que matou elas. Você acha que é verdade? Sim, porque ele quase me matou. Ele é bem forte. E outra. Como pode dizer? Ogiri perdeu muitos membros ou não? Ah, você sabe. Teve perda pra todo quanto é lado. Ok. Então daqui uma semana você vai lá. Vai passar a noite, manhã? Como assim? Você vai daqui uma semana à noite? Lá não tem? Ah, provavelmente nesse horário. Ok. Nesse horário eu vou estar chegando lá. Eu vou te esperar então, porque eu preciso saber urgente, Arthur, o que que está acontecendo, por que que eu entrei pra CCG, ou... o que que... Tá, só fica calmo. Chegando lá eu vou te contar tudo, tá certo? Ok, então. Fala pra Hinami que eu estou bem. Realmente ela deve estar preocupada. Bom. Eu vou falar pra ela. Então, você tá bem? É isso aí. Então tá. Vamos. Já fiz tudo que eu tinha pra fazer aqui também. Yato. Oi. Deixa quieto. Ok. Você vai querer ficar aqui no túmulo do seu pai? Não, já. Mas uma coisa,
fiz minha reza enquanto vocês conversavam. Cadê o túmulo da sua mãe? Da minha mãe? Ou nunca acharam o corpo dela? Ela foi enterrada. Então, não acharam. Acharam só do meu pai. Eles achavam que tinha achado. Só que na verdade era de outra pessoa. Na hora da minha mãe. Mas vamos então, Antônio. Vamos embora, porque tem outras coisas muito interessantes que eu quero fazer. Eu não sei qual é essa minha, desse meu plano. Mas provavelmente eu vou continuar com ele. Enfim. Provavelmente acho que vai. Porque se já foi um meio caminho andado, eu não posso parar agora. E outra, sabia de uma coisa? Porque você é louco, eu te conheço, que não ia desistir. E tem outra coisa, muito legal. Ok. Você não reconheceu a pessoa que está trabalhando na TV? Não. Não reconheceu a voz do Uta, não? É o Uta? Eu não tenho olhado muito TV. Uhum. Tá, mas... ele fazia máscara. É, e ele está trabalhando na televisão. E é com ele que nós vamos se encontrar. Como que ele está na TV? Eu não sei, vamos saber agora. Como é que ele tá vivo e se mais alguém está vivo além dele. Porque é isso mesmo. Ele está trabalhando e não é em uma simples rede de TV, não. É internacional. Se o Uta tá vivo, acho que sei quem tá vivo também. Então. E outra coisa, Toca. Muito importante. Okay. Depois que tudo isso acabar, sabe o que eu vou fazer? O quê? Pedir você em casamento. Essa piada. Não. Essa de longe foi a melhor piada que você já fez. Por quê? Você não falou uma vez que teve um sonho? Ué, você se lembra disso? Eu lembro. Lembre-se, sonho pode ser premonição. Cara, que sua memória tá voltando. Aos poucos acho que tá. Idiota.